até o consultório do Dr. Vinícius Moraes e nós vamos falar um pouquinho sobre crianças, tecnologias, como está indo tudo isso hoje em dia, não é, Dr. Vinícius? Muito boa tarde ou bom dia. É diferente, a gente está full time no ar, né? Afinal é web. É. Agradeço muito o convite aí de poder trocar ideias aí com vocês. É verdade, na verdade nós que agradecemos, né, poder levar essas informações, porque na verdade as crianças hoje elas estão, a nossa vida é tumultuada e com isso a gente apeca um pouco também, né? E as crianças estão muito envolvidas aí com a tecnologia o tempo todo e estão até levando o celular para o colégio, hoje as escolas estão permitindo a partir de uma certa idade. E é um pouco preocupante, quer dizer, na verdade os pais se preocupam, mas ao mesmo tempo também permitem muita coisa, né? E às vezes acabam se beneficiando, né, da tecnologia, no sentido de poder ter tempo para dar conta das suas tarefas, né? Porque quando a gente fala de tecnologia, eu acho que é legal assim, a gente ter uma ideia temporal, né, de que muito do que a gente está vivendo hoje é algo muito novo, né? Então, dos milhares de anos da humanidade, né? Celular, tablets, né, aparelhos eletrônicos, são coisas aí das últimas duas décadas, né? Não é uma coisa assim que acompanha o ser humano há muito tempo, né? E a gente tem que lembrar que a nossa geração, né, nós que somos, digamos assim, imigrantes digitais, né, porque a gente, quando a gente nasceu, a gente não tinha essa tecnologia. Não mesmo. Quem nasce agora é nativo digital, né, já nasce por dentro aí de tudo que acontece. Mas nós tivemos, né, muitas vezes assim, uma educação muito restrita, né, muito participante e participativa, né, dos pais e até de outras gerações, como tios, avós. Né, e a dinâmica hoje de vida está muito diferente. Né, então, o que a gente vê assim, é um afastamento, né, do contexto familiar. E os pais que muitas vezes foram pessoas assim, né, que receberam uma educação mais rígida, né, mais restritiva, daqui a pouco a coisa assim meio que ficou frouxa demais, né? E a participação hoje dos pais talvez está um pouco abaixo do que deveria, né, no sentido de estabelecer filtro, né, porque o grande problema hoje da tecnologia é filtrar o que pode e deve chegar para as crianças e em quais idades, né? Porque eu lembro, né, que a tecnologia hoje é uma porta para o mundo. Né? Então, assim como pode vir coisa boa, pode vir coisa muito ruim. Né? E quem deveria estar, né, filtrando não só o conteúdo, mas o tempo que essas crianças deveriam estar expostas aos eletrônicos, são os pais. Né? E isso está dando um impacto, inclusive, no comportamento dessas crianças. Como que se percebe isso, né? A gente percebe no comportamento delas da seguinte maneira: nas respostas, no convívio. Por quê? Porque de repente, entre coleguinhas do colégio, vamos supor, né? Ah, hoje não quero brincar contigo. E saem dando risada. Elas não percebem que, por exemplo, elas magoam a outra coleguinha. Porque do nada elas vêm assim. Então elas não conseguem ter essa noção. Claro que a gente sabe que criança tem a parte de ser doce, tem a parte da maldade, porque isso elas estão sendo educadas, elas vão sendo orientadas. É interessante, né, a gente perceber que Zygmunt Bauman, né, quando criou toda a teoria da questão do mundo líquido, né, das relações aí a partir das tecnologias, tá, que, como eu falei, é algo muito recente na história da humanidade, né? O que ele observou é que as relações, elas de uma certa forma ficaram muito líquidas, né? Elas não grudam ninguém, né? Consistência. Então ficou muito fácil tu incluir, bloquear, retirar, sou teu amigo, não sou teu amigo, eu te bloqueio, eu não te bloqueio, né? Então, não tem mais sentimento? No toque de um botão, né, tu faz amigos e tu desfaz amizades. Né? E isso, claro, nas redes. Né? Só que isso, obviamente, também está transpondo para as relações físicas, para as relações presenciais. Né? Então, nesse aspecto, por exemplo, sem a presença de um adulto, né, que de alguma forma vai traduzir, né, essa experiência do digital para o presencial, né,
é que a criança daqui a pouco pode fazer coisas que no mundo virtual é super aceito e fácil, né? Realizado em um toque de um botão, mas que na vida real, por exemplo, são muito mais complexas, né? Então, por exemplo, se eu desfaço a amizade com alguém, né? Então eu vou lá no Instagram ou no Facebook e paro de seguir a pessoa, por exemplo, né? Num contexto virtual, isso talvez tenha uma repercussão muito pequena, né? Agora, eu chegar para uma pessoa, né, cara a cara, e como nesse exemplo que tu falou, né, chegar e dizer, ó, não quero mais ser teu amigo, não quero mais brigar contigo, tipo assim, deleto, né, aperta um botãozinho, né, incluir essa pessoa ou, né, lidar com a repercussão disso é muito diferente do que num ambiente virtual, por exemplo. E é nesse ponto que tem que entrar os pais, ou seja, de alguma maneira os pais deveriam saber que o filho está fazendo isso. E eu acredito que eles não saibam que, de repente, o filho está tendo esse tipo de atitude. Isso que eu te falei aqui, lidar com a tecnologia é algo novo para nós, tá? E para os pais também é um desafio, né? Porque a questão é que os pais, como eu até comentei anteriormente, eles acabam até se beneficiando dessa tecnologia, né? Então, ao invés, por exemplo, né, de tu investir e muitas vezes, né, assumir responsabilidades que tu sabe que tem, mas às vezes tu tá cansado, né? Porque as pessoas trabalham, correm o dia todo, né? Então, às vezes, literalmente não sobra energia para elas assumirem, né, um papel aí de pai e de mãe. Então, acabam muitas vezes usando a tecnologia como forma de entretenimento e até aprendizado. E, honestamente, nenhum pai, nenhuma mãe erra de propósito. Tipo assim, eu sei que isso faz mal pro meu filho, mas tá aqui, eu vou dar para ele. Só que o que eu vejo, claro, é que os pais, às vezes, não se dão conta do perigo, né, e do problema que isso pode causar a médio e longo prazo. Tá? Problemas esses que nem a gente da ciência ainda consegue mapear muito bem. Né? Por quê? Porque tudo é novo. Né? Tu acha que, nesses casos, os pais têm que começar a se conversar entre si? Se eu vejo, por exemplo, que a minha filha faz alguma coisa dessas, ou que uma outra coleguinha faz com ela, tu acha que eu, como mãe, deveria conversar com outra mãe, ou a outra mãe conversar comigo sobre isso? Eu penso assim que toda família tem que ter o seu código, né, as suas regras, para como tornar a tecnologia sendo usado para o bem da criança e para o bem da família. Né? Então, primeiro aspecto que é muito pontuado é a questão do tempo. Né? Se sabe que quanto menor a criança, menos tempo ela deveria passar nos eletrônicos. Tá? Pelos protocolos, né, mais rígidos, né, até os 2 anos ela não deveria ter contato nenhum com o telefone. Né? E o que a gente mais vê hoje é a criança aí, né, de bebendo. Poucos meses já. Né? Tablet desse tamanho. Exatamente. Né? Então, alguns protocolos dizem que até essa idade o melhor seria não ter contato. Tá? A outra questão, claro, conforme, né, a criança vai crescendo, ela pode ter, né, essa prerrogativa, tá? Mas o que se recomenda, por exemplo, para crianças aí, pelo menos até os 10 anos, tá, é que ela só tenha um conteúdo para a sua faixa etária e sem a possibilidade de interação com outras pessoas. Né? Por quê? Porque mandar mensagem, né, além, claro, hoje de ser algo de exposição, é uma coisa que eu não sei o que vai acontecer do outro lado, né? Às vezes eu não sei nem quem é a pessoa que está de outro lado. Entre os colegas de sala. Exatamente. Né? E como esse texto, essa imagem vai ser utilizado. Então, para preservar a criança, né, o ideal é que ela não tenha acesso, né, a nenhum tipo de rede, pelo menos até os 10. Tá? Eu, particularmente, né, assim, né, eu sou mais... né, mais cuidadoso, assim, apreensivo. Eu tenho, né, uma opinião assim, um pouco mais conservadora nesse aspecto, né, de que redes sociais, então, Facebook, Instagram, WhatsApp, celular, né, tem que ser muito, mas muito controlado, pelo menos até os 15. Né? Por quê? Porque é importante lembrar que até essa idade, né, a capacidade que as crianças e os adolescentes têm de antecipar os problemas que podem acontecer é muito pequena. Né?
Então, eles têm uma imaturidade e eles podem sim se expor moralmente, serem vítimas e até tomar conhecimento de assuntos que eles ainda não têm a maturidade para saber. Né? Então, claro, pode ser uma coisa assim meio clichê, né? Mas assim, a cada idade que a gente tem, a gente está preparado para lidar com algumas coisas, tá? E essa falsa ideia de que quanto mais precoce, quanto, né, quanto mais cedo meu filho saber como o mundo funciona, é melhor, isso não é fato, não é verdadeiro. Né? Então, expor a criança a conteúdos, né, ou a temáticas que ela não está pronta, causa muito mais dano do que benefício. Tá? E isso inclui sexo, inclui violência, inclui relacionamentos, né, que a gente vai construindo e aprendendo isso ao longo da escola. Né? A gente não nasce sabendo se relacionar, né? A gente vai aprimorando, a gente pisa na bola, a gente quebra a cara. Só que aí que tá, ter uma figura adulta, né, responsável, que está engajada no, na educação dessa criança, ajuda ela a lidar não só com o que ela causa de problema, mas com o problema que é causado para ela. Então, conversa, diálogo, até mesmo entre pais, né, é uma coisa muito bem-vinda. Só que o problema, claro, que às vezes acontece na vida real, é que as pessoas vão muito armadas, né? Elas sempre estão querendo passar a culpa para o outro. Exatamente. Né? E eu digo, né, que respeito e responsabilidade acabam andando junto. Né? Então, quem é responsável, né, tem muito mais chance de respeitar e fazer respeitar as coisas do que alguém que é irresponsável. Né? O irresponsável, ele sempre vai passar a culpa, né, e o problema para o outro e muito provavelmente não vai respeitar, né, as normas e as regras de convivência. Né? Então, nesse aspecto, né, o pai ou a mãe, ele precisa ser responsável, né, até para que ele possa respeitar, né, esses momentos da vida aí da criança, que ele só vai tomar ciência disso participando do processo. Né? E o que a gente vê, como eu falei, não é algo proposital, mas às vezes hoje o mundo faz com que a gente abrace muito mais coisa, né, do que deveria, e talvez sim, né, a educação infantil ela está um tanto quanto negligenciada e terceirizada para os eletrônicos. Tá? E a consequência disso, né, infelizmente, por exemplo, um a cada quatro, né, adolescentes tem o que a gente chama de uso problemático do celular, o uso problemático da tecnologia. Né? Então, eles passam mais tempo do que deveriam, tá? E isso faz com que eles tenham uma pobre convivência social, baixo desempenho escolar, muita irritabilidade. Né? Diga-se de passagem, quanto mais tempo o adolescente passa no eletrônico, mais irritado ele fica. Tá? E o grande problema que a gente também tem relacionado é a questão do suicídio. Né? Depressão começa a dar, né? Depressão, ansiedade, né? FOMA, que é Fear of Missing Out, né? Que é tipo, assim, não participar, né, dessa vida digital assim, muito proeminente. Né? E isso tem sido causador de adoecimento psíquico e, infelizmente, tem sido associado com o aumento da incidência do suicídio, né? Que tem aumentado, né, em jovens e em adolescentes. Né? Não se sabe exatamente se é por isso, né, mas está relacionado. Né? Então, quanto mais tempo e quanto menos controle se tem sobre esse uso, né, mais adoecimento psíquico, né, isso pode acarretar aí nos próximos anos para aquela pessoa. Sim, até porque as crianças elas se sentem mais à vontade para se expressar atrás de uma tela de celular, de computador, do que entre elas, né? Claro. Então, elas não só começam a agir da maneira que elas agem no celular, na vida delas, como elas também têm uma maneira mais fácil de se expressar na vida. É o que o Bauman colocou, né, no sentido assim, da pessoa não ter que arcar com a responsabilidade dos seus atos no mundo digital. Né? Isso até está mudando agora, né, porque tem se criado algumas medidas para que a pessoa na rede seja possível ser responsabilizada, né? Então, cada um de nós, mesmo não sabendo, tem um endereço IP, né? O que eu faço na rede fica registrado, né? E a tentativa é justamente tirar, né, esse manto de invisibilidade, né? Tem até uma alegoria, né,
que é o anel de Giges, né? É um anel que a pessoa usava e ficava invisível. Então ela poderia literalmente fazer qualquer coisa. Hoje não tem mais isso. É, hoje na rede é difícil a pessoa assim estar tão invisível, né? Então, o que ela faz é rastreável. Né? O problema, claro, né, nessa questão, por exemplo, das crianças, é que assim como elas podem ser cruéis, elas podem fazer, né, coisas ruins, elas acabam também se tornando vítimas, né? Então, de abusadores, de bullying cibernético, né, de ter que lidar com as consequências daquilo que ela postou, daquilo que ela mandou, né? Já teve relato, por exemplo, né, de pessoas aí que chegaram até a cometer suicídio, né, por fotos ou por mensagens aí que foram printadas e distribuídas, né, entre colegas ou na sociedade. Né. Então, os adolescentes e as crianças, eles não têm uma estrutura adulta, né, para lidar com essas consequências. Né. Então, logo, eles acabam ficando muito vulneráveis. O que me preocupa é que eles acabam tendo que aprender isso muito sozinhos e, como eu falei, muito sem filtro, né? Porque a questão, né, aí entra o adulto, né, que é essa pessoa mais desenvolvida, que vai poder dizer, ó, isso aqui não, isso aqui tá certo, isso aqui tá errado, né? Precisa desse apoio do adulto. É, só que aí que tá, isso é uma coisa que eu sempre também coloco para os pais, né? Essa autoridade é uma coisa que a gente constrói junto com a criança, né? Não adianta eu lá, depois de cara aí com 17 anos, eu tal, tá, aqui ó, eu sou teu pai, eu mando em ti. Não, isso é uma coisa que a gente vai construindo. Desde pequenininho. Né? E é nesse aspecto, né, que talvez assim muitos pais, e de novo, não é de propósito, ninguém erra de propósito, né? Mas às vezes é por não ter força, às vezes não ter saúde, às vezes não ter orientação, né? Acaba fazendo, ah, o outro faz, então eu vou deixar também. Então, isso é uma coisa, né, que eu acho. Por isso eu digo que cada família tem que ser, tem que ter, né, o seu código, as suas regras, e que isso seja respeitado. Né? E a autoridade nesse aspecto são as figuras maternas e paternas, que, como a gente até comentou, necessariamente não é o pai ou a mãe, né, podem ser não, vários personagens. Né? Mas a construção dessa autoridade, ela é fundamental, né, para que a gente possa viver bem em sociedade. E talvez o que a gente vê hoje é justamente essa falta, né, de respeito, falta de responsabilidade, falta, né, de autoridade. Por quê? Porque, infelizmente, muitos jovens acabam se criando assim, meio por conta própria. Né? Uma coisa meio selva, assim, né? Cada um faz o que quer. Né? E talvez isso também tá contribuindo para essa falta de tolerância, essa falta de respeito entre os humanos. Né? Porque a gente tem que lembrar que essa criança hoje é o adolescente e o adulto de amanhã. Né? E a gente hoje já está lidando com adultos, né, que infelizmente acabaram aí sendo criados num ambiente talvez sem a valorização da autoridade. Né? Fugindo um pouco do assunto, mas talvez, né, entrando nesse aspecto, é o que a gente vê, por exemplo, dentro da sala de aula com o professor. Né? O enfraquecimento da autoridade do professor, né, é algo muito nocivo, muito deletério. É muito triste, é. Muito triste. É, e altamente prejudicial. Né? Por isso que nós pais, né, nós deveríamos empoderar e valorizar muito, né, a autoridade do professor. Né? Porque isso automaticamente valida, né, e reforça a minha autoridade, né, como pai e como mãe. E o que a gente vê muitas vezes é o contrário, né? Os pais até meio que detonando, né, a imagem do professor. E isso faz uma confusão absurda na cabeça das crianças. Né? Porque a criança precisa, né, desse... Isso. Desse... É, eu até estava comentando antes, enquanto eu estava aguardando para conversar contigo, que assim, a gente vem de uma geração onde era 8 ou 80, né? Onde eu tinha a professora na terceira série... que de matemática, que pegava a orelha da gente, torcia, arrancava, o que eu vou te falar, era uma coisa absurda, né? Que a gente apanhava dos pais, então assim, era uma educação daquelas. Então, hoje, Deus o livre bater nos filhos. Claro. Então, eu acho sim. E também é outra geração. Claro, ninguém é a favor de bater, eu acho que ninguém tem que ficar batendo. Mas deveria ter um equilíbrio entre o 8 e o 80.
agressão física, tá? Não é uma coisa legal. É um atestado que tu não tem outros recursos. Exato. Né? E talvez seja o maior sintoma dessa falta de autoridade, né? Porque quando a gente tem autoridade, né, e é uma autoridade constituída, diálogo, conversa, uma reprimenda verbal. Exato. Né? Aquela coisa assim, de tu olhar para a criança. Um equilíbrio, que tivesse um equilíbrio de energético entre isso. Porque definitivamente não tem mais espaço hoje, né, para a gente, por exemplo, bater e maltratar as crianças. Né? Isso é uma coisa assim que, né, felizmente, né, hoje até é criminalizado. Tá? Agora, as pessoas, né, nessa mudança de paradigma, elas ficaram perdidas, né? Porque muitos pais dizem, ó, tá, eu não posso bater, o que que eu faço? Né? Bom, tem uma série de coisas que podem ser feitas, né? Principalmente... A própria imposição da voz? Presença. Né? Não é? E hoje a gente vê, por exemplo, né, pais que às vezes mais trocam mensagens, né, com os filhos do que conversam. Não, eu acho que assim, a imposição em casa, a maneira que tu impõe a voz, a maneira que tu fala, a maneira que tu demonstra. Eu acho que tem uma série de outras coisas. É, né? Que nem eu falei, tem que ter um equilíbrio entre as coisas. Que, todas essas coisas demandam presença. Tem que estar ali para lidar com o bom e com o ruim. Né? É o que muita gente, né, por exemplo, critica, né, essas questões, assim, até mesmo das mídias, né, porque tem pessoas que acabam muito mais postando e participando, né, dessa vida mais digital do que tá ali no sentido de dar banho, comida, né, de tu tá ali de mão dada, né, com a criança para lidar com as dificuldades. Né? Participar das reuniões e das atividades escolares, né? Infelizmente a gente vê, assim, às vezes um certo distanciamento, né, da participação aí dos pais. E isso tudo é educação, né? Só que, como eu falei, para tu constituir isso, né, na tua casa, tu tem que estar ali, não só presencialmente, mas emocionalmente. Né? E aí o que eu vejo, claro, é que, né, as pessoas estão cansadas, elas estão fadigadas. É muita coisa acontecendo muito rápido, né? E infelizmente nem todo mundo tem a possibilidade, a oportunidade de parar e refletir sobre o que está fazendo. Né? Será que o que eu estou fazendo para o meu filho é o melhor? A gente nunca sabe se é, mas a gente tenta. Mas a gente tem alguns balizadores. Né? Então, por exemplo, bater no filho definitivamente não é uma coisa legal. Né? Agora, tu terceirizar ou tu atribuir, por exemplo, a um aparelho eletrônico, né, o cuidado do teu filho, né, obviamente também não é. Né? Então, a questão aqui é a gente poder, né, de alguma forma, fazer aquilo que mais pode beneficiar o meu filho e evitar fazer aquilo que pode prejudicar. Né? Então, hoje, por exemplo, né, excluir digitalmente as crianças é uma coisa impossível. Não é legal eles não saberem usar a tecnologia. Porém, usar excessivamente ou usar sem filtro, tendo acesso a qualquer conteúdo de qualquer idade, isso já está comprovado que é uma coisa muito negativa. Né? Então, cabe aos pais serem, né, esse filtro, né, esse gatekeeper, né, o porteiro, para saber o que, que entra e o que, que não entra. É. Né? E isso é um trabalho, né, uma coisa que a gente vai constituindo. Tá? Por isso que muitos pais também precisam de tratamento, de suporte, de apoio. Né? E o que a gente vê, às vezes, no consultório aqui, são os pais, né? Ó, tá aqui o meu filho, ele tá com um problema, e resolve. Você tem que tratar o pai, pra depois tratar o filho. O que eu vejo... Mas você tem que tratar o filho, se tratar o pai, o filho já tá resolvido. O que eu vejo que é uma questão coletiva. Né? Se a criança tá com problema, é uma família que tá com problema. Então, é importante haver, né, esse entendimento, né, que uma criança com um problema de saúde mental, ela é integrante de um núcleo maior que acaba adoecendo ou, né, adoecendo a criança ou acaba se adoecendo pelo problema da criança. Né? Então, é um núcleo familiar que precisa de auxílio. Então, se as pessoas começarem a ter essa visão um pouco mais... aberta. E até mais humilde, né? Porque tem pessoas assim que têm, né, uma certa, né, um certo medo de lidar com as suas dificuldades e com seus fracassos. Ainda e acaba hoje, um né? Outro, né? Então... Eles transferem.
Exatamente. A transferência é uma doença, olha, irreparável. Então, ter a humildade que nós somos humanos, que a gente erra, que a gente, né, pode e deve melhorar, né, é uma coisa que facilita muito o tratamento, o aprendizado, a educação. Né? Então, assim, a soberba, né, essa prepotência de achar que eu tô certo e dane-se o mundo, né, é o que, de uma certa forma, acaba, né, gerando toda essa repercussão, né, intolerante, radical e negativo. Né? Então, nesse sentido, claro, né, uma coisa assim que eu gostaria muito, né, que ficasse para quem está nos assistindo, é a gente poder parar e pensar se o que eu estou fazendo está sendo melhor para mim, para o meu filho e para minha família. Né? Não só acerca dos eletrônicos, né, mas acerca da convivência como um todo. Porque não adianta nada, né, eu, né, por exemplo, falar algo e acabar fazendo outro. Né? E, de novo, ninguém está caça às bruxas. Né? Não, é a gente está debatendo um assunto que é o comportamento humano que está diferente hoje. Ele não está normal. É. Né? E o que eu digo é que fazer esse investimento, né, agora, quando a criança é pequena, até mesmo na adolescência, economiza muito, né, a saúde, não só dessa criança, mas até dos próprios pais, né? Porque tu ter que lidar, né, com dificuldades na vida adulta dos nossos filhos é uma coisa muito desgastante. Não só emocionalmente, mas economicamente também. Né? Agora tu falou uma coisa chave, que realmente é uma coisa que preocupa. Às vezes a gente vê, não, mas meu filho tá indo no psiquiatra, meu filho tá indo no terapeuta. É até bonito falar, né? É bonito falar. Mas aí tu fica olhando e fala assim, gente, mas eu acho que o pai precisava ir primeiro, porque... O pai, eu falo assim, os pais, no sentido, sabe? Às vezes os pais precisam ir antes porque eles acham que só o filho indo já tá bom. Mas eles não estão prontos para lidar com isso. É até uma questão numérica, olha só. Digamos que a criança faça, né, uma terapia intensiva, tá? 3 vezes por semana. Isso são 3, aí dá 2 horas e 15 minutos. Né? Normalmente uma sessão aí tem 45 minutos. Então, assim, ó. De uma semana, então, 24 horas vezes 7, né? Isso aí dá, né, mais de 150 horas, 2 horas ela vai ficar com o terapeuta. Né? Então, não vão ser 2 horas ou 2 horas e 15 que vai mudar toda uma realidade de mais de 150 horas. Né? Então, se não houver a participação, né, desses pais e da família, acerca de, seja lá qualquer problema que essa criança esteja, né, esteja tendo, não vai ser resolutivo. Né? Então, se a família não participar do processo, qualquer, por melhor que seja o terapeuta, né, ele não vai conseguir mudar uma realidade em que ela convive durante várias outras horas. Sucesso não é difícil, é complicado. Por isso que a maior chance de sucesso acontece quando esses pais, né, conseguem, né, de alguma forma... questionar e poder, né, avaliar se o que eles estão fazendo tem sido algo benéfico, né? E só faz isso quem tem humildade, né? Por isso que eu digo, né, que a humildade ela é muito importante para o aprendizado, né? Isso eu digo para os meus alunos da medicina aqui da universidade, né? O cara que não é humilde, ele não aprende, né? Porque ele já acha que sabe tudo, né? E o que a gente sabe é que a gente está sempre em constante aprimoramento. Né? E no caso aí de nós pais, a gente precisa estar, né, fazendo isso. E a gente precisa de tempo, né? A gente precisa sentar, pensar, parar. E isso é difícil, né? Porque o mundo está nos atropelando, literalmente. Tá. Né? O mundo está atropelando a humanidade. Né? Então, o que cabe a nós, pelo menos no âmbito aí da nossa família, é tentar, né, dar uma desacelerada, né? Até aproveitando agora aí com a parada aí do coronavírus. Eu acho que ele veio para fazer a gente parar, hein? Talvez, né? Talvez a gente precise aí, né? Já que a gente não vai estar envolvido em tantas atividades, talvez a gente precisaria, né, parar e pensar um pouco do jeito que a gente está vivendo a nossa vida, né? E que vida eu estou impondo para os nossos filhos também, né? Porque daqui a pouco é ingenuidade nossa achar que a criança se auto gere, né? Crianças precisam de filtro, elas precisam de apoio, elas precisam de uma presença adulta. Né? E sem esquecer que elas são espertíssimas. Com certeza.
Porque eu já vi criança mandando mensagem que não foi legal e ela se ligou e ela apagou antes que a mãe visse. Pode ser. Só que necessariamente quem recebeu, né? Viu. Não. E aí ficou ruim. E até pode printar, né? Exatamente. Acabar gerando. Então, assim, isso tudo tem que ter um cuidado. Então, assim, é isso que eu vejo, sabe? Hoje em dia parece que os sentimentos estão sendo descartáveis. Claro. É isso que o Bauman falou da questão do mundo líquido, né? Então, conecta, desconecta, né? É uma coisa assim... Não dá pra misturar. Muito fácil. A tecnologia, né, com a vida. Não, eu acho que é impossível a gente separar. Né? É impossível, não, a gente separar. Mas temos que educar pra separar. O que eu vejo é que as pessoas entendam a que uma coisa... A convivência humana com a tecnologia. Está muito relacionada, né? Então, por exemplo, ser responsável nas redes sociais... É ser responsável na vida. Sim, né? As crianças têm que entender o que é uma coisa e o que é outra. Saber mas, separar, que não dá para deletar, claro, um amigo. Mas talvez quem vai estar, né, de alguma forma, traduzindo e ajudando elas a lidar, somos nós adultos. Né? Então, é importante que a criança, né, de alguma forma, tenha esse suporte, tenha esse apoio. Tá? E não um tutorial que ele vai baixar na rede, que vai ser o educador dele. Né? Sim. Porque a gente tem aí tutoriais para quase tudo hoje, né? Mas um tutorial de como ser um adulto, né, funcionante e responsável, não tem. Né? Daí a importância desse pai e dessa mãe, né, poder, de uma certa forma, educar o seu filho também para a convivência digital. E educação envolve limite. Tá? Não tem como a gente educar alguém sem... sem dizer não. Então, limitar, né, se faz aí muito necessário, né, no aspecto digital. Agora, limitação não é exclusão. Né? Então, como eu falei, a questão talvez seja esse ponto de equilíbrio, esse ponto meio, né, entre excluir digitalmente e liberar, né, a bel prazer o acesso digital. Com certeza, ambas as situações são muito ruins, né, para a saúde mental, para a formação, né, desse cérebro que está acontecendo. Doutor Vinícius, muito obrigada pelo seu tempo mais uma vez. Eu que agradeço a oportunidade. Esse encaixe aqui no meio das consultas dele. Não, mas é por isso que eu falei, né, que eu acho que talvez essa seja a mensagem, né, da gente pensar, refletir e usar os problemas que acontecem para poder aprender. Né? Problematizar, né, situações nos ajuda muito a crescer, né, e amadurecer. Mas como eu falei, responsabilidade, respeito, humildade, tolerância, né, deve ser, né, o fio condutor das relações humanas. Né? Se a gente não tem isso nas relações, acaba sendo doloroso, né, para nós e para as outras pessoas. Muito obrigada. Legal. Um abraço. E você de casa aguarde, semana que vem tem mais ainda. Pessoal, então hoje nós vamos falar do Tarô das Bruxas. Vocês já ouviram falar desse oráculo? O Tarô das Bruxas, eu costumo usar ele em meus atendimentos, principalmente para focar no que é aquilo que aguarda a pessoa, independente das vontades e desejos dela. Então a gente foca muito na espiritualidade em si. Se vocês verem a mesa como está aberta, distribuídas as cartas, a gente pode dividir por tópicos, como o que aguarda o presente da pessoa, o passado dela, atos bons, atos desagradáveis, como evitar as energias negativas, o futuro e mensagens finais. O Tarô das Bruxas, ele serve principalmente para delinear a pessoa em como ela pode agir futuramente perante seus atos.